Falta lá de longe pro Timão. Gilmar manda abrir, não quer barreira, não. Resultado: golaço de Neto. Repare como a bola entra lá no ângulo. Será que a barreira adiantaria? Vamos ver mais uma vez o que o próprio Neto classificou como o mais belo gol de falta da carreira dele. Timão na frente, 2-1. Como eu sou Corinthians, desde quando nasci, toco Corinthians! O campeão dos campeões, eternamente, dentro dos nossos corações. Tem dancinha agora, é? Salve o Corinthians, tem dancinha agora, tradições e